Amigos em casa, um bom papo, um cafezinho e uma boa música. Eu sou Dudu Maia e convido você a conhecer o nosso programa, A Casa do Som. Eu te vejo sumir por aí. Te avisei que a cidade era um vão da tua mão. Olha pra mim, não faz assim, não fala não. Os letreiros a te colorir embaraçam a minha visão. Eu te vi suspirar de aflição e sair da sessão frouxa de rir. Já te vejo brincando, gostando de ser tua sombra se multiplicar. Nos teus olhos também posso ver as vitrines te vendo passar. Na galeria, cada clarão é como um dia depois de outro dia, abrindo o salão. Passas em exposição, passas sem ver teu vigia, catando a poesia que entornas no chão. Eu te vejo sumir por aí. Te avisei que a cidade era um vão da tua mão. Olha pra mim, não faz assim, não fala não. Os letreiros a te colorir embaraçam a minha visão. Eu te vi suspirar de aflição e sair da sessão frouxa de rir. Já te vejo brincando, gostando de ser tua sombra se multiplicar. Nos teus olhos também posso ver, nas vitrines te vendo passar. Na galeria, cada clarão é como um dia depois de outro dia, abrindo o salão. Passas em exposição,
passas sem ver teu vigia, catando a poesia que entornas no chão. Passas em exposição, passas sem ver teu vigia, catando a poesia que entornas no chão.